E aí, pessoal do canal, tudo bom? De novo, Adriano, eu trazendo para vocês dessa vez uma unboxing de mais um produto. Dessa vez, este produto é uma balança de biopendência da Household, certo? Para quem não sabe o que é uma balança de biopendência, é uma balança que ela traz não só o seu peso, mas você pode sincronizar ela com o seu celular e aí ela vai trazer mais informações, não só sobre o seu peso, como o seu IMC, quantidade de água no corpo, peso dos ossos e afim, certo? Essa aqui eu comprei aqui pelo... Vou deixar o link na descrição onde eu comprei. Paguei um preço bem legal nela. E ela chegou e eu falei, vou abrir pro pessoal ver. Vou fazer a abertura depois. Eu vou mostrar o software dela, o app, né? O aplicativo que vai no celular, que regula, né? Regula não, na verdade, capta os dados dela, certo? Vamos nessa, vamos abrir aqui. Mas antes de abrir, se inscreva no canal, deixe seu joinha, deixe seu comentário, compartilhe com os amigos para que mais gente saiba sobre esta balança. Sem mais delongas, vamos abrir. Olha que legal, ela já vem com plástico bolha. Vem um plástico bolha aqui protegendo ela e o manual. Vamos puxar ela aqui, ó. O manual está aqui. É um manual em inglês. Ele já vem explicando que ele tem o aplicativo tanto para, olha lá, tanto para Android quanto para iOS, certo? Aqui vem o QR Code para você poder baixar o aplicativo. O aplicativo é um aplicativinho chamado OKOK, certo? E ele faz o pareamento. Assim que você sobe na balança, a balança vai ligar. Vamos ver se consigo ligar ela aqui. Olha lá. A balança liga. Olha ela funcionando. E ela já vai parear com o seu celular. Na hora do aplicativo vai ter aparecer para você adicionar uma balança. E ela vai aparecer automaticamente. Ele já conecta via Bluetooth e já começa a passar os dados, certo? Bem, eu vou mostrar lá no aplicativo agora como que você faz a pesagem, certo? Já aqui no aplicativo, ó, repara que eu já fiz uma pesagenzinha rápida aqui. Olha lá, ela vai mostrar o peso, vai mostrar o IMC, gordura, tô obeso, gente, segundo ela. Quantidade de água, gordura visceral e afim, certo? Aí, eu já fiz o pareamento com ela. Eu posso ter, ó, quando eu clico aqui na minha fotinha, olha lá, eu posso ter mais de um usuário. Ela vai separar, então mais de uma pessoa na casa pode utilizar, desde que use o mesmo aparelho. Se for outro aparelho, tem que parear, fazer a mesma configuração lá no outro. Pra você se pesar, é muito simples. A gente clica na balancinha, ó, que tá até uma setinha piscando, olha lá. E aí eu vou subir na balança. Olha lá, a balança vai medir. Pronto, mediu. 91.2, certo? Eu comi agora há pouco, então tô um pouquinho mais pesadinho. E aí ela faz essa medição e a transporta já para o aplicativo. O aplicativo automaticamente eu já consigo parear ele, ó. Cadê? Eu consigo transportar, ó, sincronizar os dados. Pode ser para múltiplos telefones, mas eu posso também parear ele diretamente com o aplicativo Saúde, que é lá do iPhone. E aí o aplicativo Saúde consegue pegar os dados e fazer todo o gerenciamento de estatísticas do corpo, certo? Espero ter ajudado. Se você curtiu esse vídeo, deixe seu joinha, deixe seu like, deixe seu comentário e compartilhe com os amigos e se inscreva no canal. Vou ficando por aqui. Valeu, falou, fui!